Às vezes eu me pergunto, quando vou parar de girar em torno de mim mesma? As preocupações, os conflitos internos, só de pensar no que eu ainda não fiz, no que deixei de fazer, é angustiante. Fui abandonando aos poucos tudo aquilo que gostava. A dança, a curiosidade e o interesse. O interesse pela maioria das coisas. Quando somos crianças, somos cheios de ideias, sonhos e aquela coisa, sabe? Direcionados a escolher algo pra ser. Eu já quis ser dançarina, estilista, bióloga e tudo que me chamava a atenção. Hoje eu me sinto presa nessa ideia luterana de ser algo, de gostar de algo, de ser alguém. Não é assim que as pessoas gostam de falar. Ser alguém. Mas a questão é: o que é ser alguém? O que é ser? É difícil. Mas eu acho que ainda tenho algo. Sabe, eu sempre vi cores nas coisas. O meu set, por exemplo, ele sempre foi verde, cintilante, fluorescente. Mas agora ele tá tão pálido, sem cor. Que nem o domingo. O domingo era ensolarado, era amarelo. Mas agora ele é tão pálido. Ele só me faz pensar e pensar. Mas eu ainda tenho a escrita, que continua sendo a minha principal saída.
custa se sentir livre. Faz dias que tento escrever. Camuflo minha dor com palavras positivas, mas não funciona. Eu travo, me perco e no fim desisto. É como se estivesse mentindo pra mim mesma. Aqui se torna frio e nada silencioso. Eu escuto a mesma música todos os dias e cada nota é como se fosse uma sílaba que compõe cada insegurança minha. Aqui é sufocante, mas também tenho medo. Tenho medo do que há fora daqui. Existe uma frase que nunca fez tanto sentido pra mim. A angústia é a fala entupida. E realmente, eu demorei pra perceber que quando escrevo, o mundo dentro da caixa se acalma. E o meu verdadeiro mundo, o criativo, o que me dá liberdade de estar onde quiser e ir pra onde quiser, ele fala. Já não tenho mais medo das sombras, do desconhecido, da minha própria cabeça. Aprendi a conviver com as dúvidas e entender que não tenho controle de tudo. A escrita se tornou minha válvula de escape.
Minhas palavras são minhas sapatilhas. Eu posso até perder o ritmo em meio às vírgulas, mas o sentimento de libertação é o mesmo. Um pas de deux entre eu e os verbos que abrem a porta da minha caixa.